Fala galera, aqui é o Foguinho, esse é daqui mais um vídeo para o canal. E galera, lançou recentemente um novo jogo de veículos bem realista para Android e também para iOS, que se chama Mod Runner, galera. Ele é dos mesmos desenvolvedores de Spintares. Esse aqui é o primeiro jogo da franquia que a gente tem para celular Android e iOS. Esse jogo chegou pago, tá? Lançou com um valor bem alto, agora tá mais baixo, tá por R$22. Eu comprei na primeira vez, então paguei um pouquinho mais caro que isso. Vou deixar aqui na descrição caso alguém queira baixar pelo meu site lá e jogar o game também, beleza? Então a gente vai conferir aqui o Mod Runner. Ele é um game que tem mais de 16 veículos e 15 mapas bem detalhados. Então vamos nessa, tem um tutorial e tem as missões. A gente vai jogar aqui as missões do jogo, tá? Que a primeira missão é o caminhão, tá? O objetivo dela, não danificar nenhum veículo, não dirige na contramão, não use o guincho. Então vamos dar um iniciar aqui nessa nossa primeira missão que a gente tá fazendo aqui no Mod Runner, tá? Então bora deixar aquele gostei no vídeo, se inscreva aí no canal se você não for inscrito e vamos aguardar o jogo carregar, que esse jogo é um pouquinho pesado, assim por dizer. Tem algumas otimizações bem simples, mas não tem como a gente alterar gráfico, nada do tipo. Pelo ser um jogo pago, galera, tem algumas coisas que eu não curti. Eu acho que tem jogos de off-road, né, que é a dinâmica do jogo, com mais qualidade de graça. Vou trazer novamente aqui o Reducton Transports, acho que é o nome do jogo, o Reducton Off-Road. E pronto, galera, carregamos o jogo aqui. Estamos aqui com o nosso primeiro caminhão. A primeira coisa que precisamos fazer é pegar o reboque. Ative o mapa de navegação para localizar. Então, vamos ativar aqui. A gente está aqui, você. E a gente vai seguir aqui em vermelho, ó. Tá, distância 295 metros, o objetivo tá aqui. E vamos dar um ok aqui embaixo. Vamos dar partida no caminhão. A rota de navegação também é visível. Pronto, vamos fechar isso aqui. Vamos dar partida aqui no caminhão. Vai ligar o bichano. Pronto, ligou. A gente tem que tirar do freio de mão, tem a buzininha aqui, tem os câmbios, né, esse aqui eu fiz no tutorial, tem câmbio automático, tem aqui um câmbio meio que manual, que é bem dinâmico mesmo. Vamos nessa, galera, vamos saindo aqui. Uma coisa que eu não gostei, por ser um jogo pago, é de não ter uma câmera primeira pessoa e não ter como a gente ajustar os gráficos. Eu queria deixar os gráficos melhores, mas vamos nessa, galera, vamos conferir um jogo pago aí. Deixa os comentários aí assistindo esse vídeo se vale a pena comprar esse jogo ou não. Mais bacana o pessoal ter trazido para Android, né? A empresa europeia aí. E vamos nessa buscar nossa carga. Eu queria uma primeira pessoa, galera. Ia ser bem mais divertido. Igual o caminhãozão. A gente tá na quarta marcha, no automático. E vamos pegar a direita aqui. Será que já vai ter off-road por aqui? Nossa, já vai ter umas lamas muito loucas. Vamos pegar umas lamas aqui. Será que vai atolar, galera? Eu não posso usar o guincho, é o objetivo. Vamos acelerar com tudo, galera. Opa, opa, opa. Vai, vai. Aê, não... Olha só, galera, a suspensão aqui, como é que é da hora. A lama aqui no pneu. Caramba, galera. A gente pode passar pela água ou pela direita. Vamos pegar pela direita, que é mais de boa, eu acho. É mais tranquilo. Vamos pegar pela direita aqui, que vai ser o caminho mais correto possível. Se eu passasse aqui pela água, caramba, isso aqui ia atolar certeza, que eu não ia sair patinando. Eu quero ver pegando a carga aqui, como é que é. A gente tá meio que numa vila aqui, num... bem longe da civilização, né? Da área urbana. E olha a nossa carga, galera. Caramba, isso aí não é um reboque. Olha isso aí. Agora tem que manobrar também aqui pra pegar carga também? Vamos chegar perto. A gente tem que manobrar também ou não? Ih, tem que manobrar, galera. Deixa eu engatar a ré aqui. Pronto, galera. Engatou aqui corretamente. Eu tinha que ter clicado na opção que tem ali. Tinha me esquecido disso. Faz uns dias que eu fiz o tutorial. Lançou o jogo um dia antes do GTS 2. Então... tava com o hype do GTS 2. E tem duas câmeras aqui, ó. Câmera da carreta. A câmera da carreta aqui que a gente tem, a visão bem bacana. E a câmera do caminhão, galera. Vamos passar aqui novamente pelos matos. Pela graminha aqui, ó. Na verdade, isso aqui que é off-road, né, galera? Isso aqui que é lama. Isso é os famosos atoleiros. Eu vou passar pelo mesmo caminho que eu fiz, só que eu vou ligar uma outra opção, galera. Vamos botar nesse um mais aqui, ó. Mais um. Ou no primeiro aqui. Nessa primeira aqui, será que vai mais rápido? Opa. Essa aqui tá indo mais rápido. Agora liguei o certo, galera. Ah, vou deixar no automático. Tava bem melhor no automático. Eu não me lembro onde é que eu clicava pra ligar bloqueio diferencial. Algumas outras opções que existem no jogo. Acho que tá desativado nessa primeira missão. Tem um guincho aqui. O guincho não. É um guincho. Na verdade é uma corda, galera. Que a gente amarra tipo num tronco da árvore. E ó, galera, melhor cena agora pra vocês. Botar até a câmera um pouquinho mais pra trás. Não tem como? É, não tem como. Vou passar aqui pela lama. Opa. Bora, bora, bora. Olha o tamanho da pedra, vai pegar no pneu aqui. Então, galera, eu abri o mapa rapidamente. Apaguei aquela rota que a gente tinha até o reboque. O nosso destino é aqui.
Então eu vou marcar aqui, beleza? Vamos dar um ok. Ele tá mandando pra gente ir pro mato? Sério que é isso? Eu não vou cruzar isso aqui nunca, esse mato, galera. A gente vai fazer aqui um trajeto pela rodovia mesmo. Vamos passar pela rua. Eu achei um pouquinho estranho isso aqui, né? Ó, negócio vermelho no meio do nada. Mas isso aqui é vez do Spintaris, quando eu jogava, era desse jeito, galera. Deixa eu ver aqui no mapa se é aqui que a gente desce. É aqui mesmo. Galera, vou apagar isso aqui. Que eu acho, eu olhando pelo mapa aqui, deixa eu apagar aqui embaixo. Eu olhando pelo mapa, eu consigo me localizar tranquilamente, né? A gente é um caminhoneiro experiente. Vamos botar a câmera do caminhão aqui. E vamos entrar à esquerda. Aí. Legal demais. E, galera, tem bastante veículos. Tem não só caminhões, tem até caminhonetas, minivan. Se eu entrar aqui... Ó, galera, tem um atalho. Adoro atalhos, galera. Vamos pegar esse atalho aqui, então. Vamos pegar esse atalho por aqui. Chegar mais rápido, economizar combustível. Vamos ver se eu vou conseguir sair daqui, galera. Já começou a atolar tudo. Deixa eu usar aqui mais um. Esse mais um que vai sair do lugar. Eita, galera, trancou aquela roda. O caminhão tá dando uma patinada tremenda. O negócio tá doido aqui, mas a gente vai sair, galera. Vou botar nesse aqui. Agora sai. Galera, não tô saindo aqui, eu tentei pegar esse atalho. Eu vou engatar numa árvore. Deixa eu ver qual árvore tá mais próxima. Essa aqui eu vou engatar. Vou ligar aqui na primeira, ó. Botei uma cordinha aqui, galera. Vamos ver se vai sair. Então, galera, estou aqui novamente. Eu preciso reiniciar toda a missão. Sim, galera, eu não consegui sair daquele lugar. Vou entrar agora aqui à esquerda, se eu não me engano. É aqui o local. E o meu caminhão não é tão potente assim, pelo que eu tô vendo. Ele não é, assim, um caminhão tão bom pra mim fazer esse tipo de aventura off-road, né? Tem alguns caminhões melhores. Então, por isso que eu tô andando mais pela rodovia. Vou pegar algumas estradas de terra. Mas ali, galera, precisava de um outro tipo de caminhão, né? Meu caminhão tá até fumaçando aqui, se liga. Bati ele antes de um poste sem querer. Os comandos do jogo, por ser pago, a gente tem poucas opções, galera. Deixa eu abrir aqui novamente no mapa. Ah, eu tô pegando o trajeto certo. Daí eu vou entrar a próxima à direita. Agora entendi, beleza. Nossa, eu abri o mapa, o caminhão parou totalmente, reduziu todas as marchas. A gente vai entrar aqui à próxima direita e dar uma olhadinha no mapa, galera. Aqui que ia sair aquela entrada. Galera, aqui que... Galera, aqui que ia sair aquela entrada que eu peguei. Nem vale tanto a pena pegar esse tipo de atalho. Eu acho o tempo que você passa pra sair ali não vale nem um pouco a pena. Olha só como é que é a estrada, totalmente destruída. Parece que inundou tudo aqui, inundou cheio de água e depois secou. E ficou, olha quanta lama na beira da pista, galera. Isso que me lembra muito a estilo russo, né? De mapa. Tem uns caminhãozinhos ali. Ali tem um carro, ó, galera. Um carro, um caminhão. Acho que é aqui que a gente vai entrar. Acho que é a próxima direita, né? É aqui mesmo, galera. Aqui quase me perdi. Vamos ver se vai bater aqui. Não vai bater não, galera. Vai ter que dar ré ou não? Vamos dar ré. Primeira vez que eu tô jogando praticamente o jogo. Não tinha feito nenhuma entrega, né? Essa aqui é a primeira missão. Eu fiz o tutorial há uns 10 dias atrás, quando lançou definitivamente o jogo. E agora que ele tá em promoção, decidi trazer o vídeo pra vocês, galera. Aqui a gente tem dois carrinhos, ó. A gente pode pegar ele, será? Deixa eu mudar a câmera aqui. Não, não, quero... Aí, passei. Ó, galera, tem um caminhãozinho e um carro, né? Esses veículos, se eu não me engano, a gente consegue também comprar depois e adquirir eles. Eu comprei uma DLC aqui, galera, no jogo. Se vocês quiserem que eu trago mais vídeos aqui do Mod Runner, que é um Spintaris, praticamente. É o jogo sucessor de Spintaris. Se vocês quiserem, eu comprei uma DLC que tem aqui pra comprar no Android. Deixa eu ver se tá certo o trajeto. Ah, acho que tá certo sim, galera. Isso aqui mesmo. Se eu abrir o mapa, vai parar tudo. Aí, galera, o jeepzão do exército. Eu acho que é russo, né, o... estilo de jogo, é quem entrega, galera. Bem curtinho o trajeto, achei que ia demorar mais. O que demorou foi eu tentando pegar atalhos que, na verdade, nem era um pouco atalho, galera. Aquilo nunca seria um atalho. Vamos chegar aqui na primeira etapa do serviço, acho que é isso. É isso aí, aqui na frente a gente desengata a carga. Deixa eu acelerar aqui automático. Olha que visão legal, galera. Uma pena de não ter primeira pessoa, né? Uma versão de PC tem. Poderiam ter colocado aqui na versão de Android. Eu acho que seria bem mais bacana do que ficar aqui nessas câmeras. Agora a gente para aqui, galera. Ó. E clicamos em desengatar carga, ó. Desengatar o reboque. Pronto, desengatamos. Acho que
É isso, né, galera? Agora o caminhão parar ali atrás, mas esse vídeo, galera, vai ficando por aqui. Vou deixar todos os links se você quiser adquirir também o Mod Hunter para Android, também para iOS. Se vocês quiserem mais isso, galera, deixe nos comentários, eu posso trazer algumas séries. Não sei se vai vir um multiplayer, na versão de PC tem um modo online aí para você também tá podendo jogar. Não sei se vai vir no Android, se sair eu trago o vídeo aqui para vocês. Se gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreva no canal se você não for inscrito e tchau!